Fala galerinha, bem-vindos ao nosso canal. Hoje eu venho com mais uma receitinha. Hoje eu vou estar fazendo uma fraldinha cebolada na manteiga, mas fica uma delícia, muito fácil de fazer, simples mesmo. Mas antes disso, eu queria pedir para vocês, não deixa de se inscrever no meu canal, ativar o sininho das notificações para você estar recebendo todas as receitinhas. E dá um like aí se gostou. Fica ligadinho no vídeo que eu vou mostrar como que eu faço essa fraldinha. Aqui, ó, eu peguei a fraldinha, já dei uma limpada nela, né? Agora, o primeiro passo que nós vamos começar a fazer essa fraldinha, vou usar o alecrim. Não vamos colocar tempero nenhum nela, vamos só colocar o alecrim aqui nela para não dar tanta fumaça. O alecrim ajuda a não levantar tanta fumaça assim. Vamos selar ela sem nada. Eu estou fazendo nessa frigideira, que é uma frigideira da MIT Brasil. Ela não necessita de óleo. Então eu vou, como a fraldinha é essa pronta menor, vamos colocar ao lado da gordura aqui, ó. Vamos colocar primeiro aqui. Vamos selar ela aqui nela. Pode colocar direto, só o alecrim. No caso aqui, ela não precisa do óleo, né? Dá uma boa selada primeiro desse lado, para depois abrir outra ponta. Como ela é mais fina, se eu for colocar, ela vai secar muito. Então, vamos começar selando aquela parte mais grossa. Depois eu venho com a ponta aqui. Olha como que ela já tá ficando aqui, ó. A gordurinha tá derretendo, ó. Agora, ela já tava ficando nessa coloração assim, ó. Agora sim, você abre essa ponta aqui, ó. Se eu tivesse aberto já, isso aqui ia secar mais rápido que lá. Lá é mais grosso, né? Vamos selar isso aqui, ó. Ó, agora ela já deu uma selada na ponta também, né? Olha como que ela ficou. Agora vamos virar o outro lado. Lembrando que por enquanto só foi colocado o alecrim nessa carne. Como a nossa intenção é só selar, né? Não pode deixar muito tempo também para ela não secar muito. Agora vamos tá entrando com um pouco de pimenta do reino. Pimenta do reino aqui, ó. É a gosto. E eu vou usar um sal, que ele é um sal de parrilha com alho. Vou colocar um pouco dele aqui também. Agora, o cheiro já ficou magnífico. Agora, vamos ver como fica lá de baixo. Ó, fazer uma boa selada. Vamos virar e colocar um tempero do outro lado também. Aqui, colocar a pimenta. Vamos fazer, pegar esse tempero e beijar. Bom, agora eu selei os dois lados, né? Bem seladinho. Já aderiu um pouco o tempero. Agora vamos estar levando para o forninho. Como essa frigideira já é uma frigideira que ela solta o cabo, fica fácil para isso. Então vamos estar colocando já direto no forninho. Forninho pré-aquecido a 230 graus. Vamos deixar ele por 15 minutos aqui, ó. Isso aqui, ela é prática, você tira esse cabo dela, você pode levar ela direto pro forno. É muito prática essa frigideira da MIT Brasil. Vamos colocar aí mais 15 minutos. Então, nossa carne vai no forninho, vamos preparando a cebola. Aqui no caso eu coloquei um fiozinho só de azeite. Só um fiozinho de azeite. Vamos estar entrando com a manteiga, uma colher de manteiga. Vou colocar o azeite só para não queimar essa manteiga. Derreter ela.
tá derretendo, né, já. Que no caso eu fiz uma cebola cortada em rodelas. Vamos entrar com a cebola aqui, ó. Dá uma dourada nessa cebola. Ó, agora a cebola já tá no ponto, ó. E já deu o tempo da gente tá tirando a carne do forninho. Então vamos tá separando aqui. Vamos deixar essa cebola de lá. No caso, se você quiser colocar um pouquinho de molho inglês, quando estiver fazendo também, fica legal na cebola. Pode pôr ou um pouquinho de shoyu ou molho inglês. Vamos tá separando ele aqui. E eu vou tá tirando do forninho a carne agora. Agora tirei, ó, a cor que ela ficou, maravilhosa. Vamos separar aqui, ó. A cebola também fica legal. Se quiser colocar esse caldinho de carne na cebola também fica muito legal. Vamos tá picando essa carne aí para mostrar para vocês como que ficou. Na realidade, o corte da fraldinha é diferente, né? Porque a fibra dela tá toda de assim, ó. O certo é ela cortar de assim, ó. Então vamos dividir ela no meio aqui, ó. Aí, ó. Certo é tirar ela em tiras, comprido. Assim, ó. Que aí ela fica mais macia. Vou cortar tudo aqui. Eu já mostro pra vocês como que ficou essa maravilha. O cheirinho que vem subindo, né? Maravilhoso. E agora tudo picadinho, né? Cortei contra a fibra. Agora vamos colocar essa cebola aqui, ó. Pra finalizar, ó. Pra quem gosta, olha só que maravilha. Olha. Isso fica um espetáculo. Uma receitinha simples, muito fácil de fazer, ó. São ingredientes que você tem dentro de casa aí do dia a dia, ó. Olha aí, ó. Uma fraldinha acebolada na manteiga. Uma dica fácil, rápida e não é tão cara. E se gostaram, não deixa de dar um like aí, se inscrever no meu canal, ativar o sininho das notificações para receber todas as receitinhas. Vou estar mandando uma melhor que a outra. Essa é top.